A submetralhadora PPS foi projetada em 1942 pelo engenheiro de Leningrado, Alexei Sudayev. Leningrado foi cercada por tropas alemãs e pelos finlandeses, que eram os aliados dos alemães na época. Como Leningrado era uma zona industrial soviética, a cidade onde milhares morreram de fome ainda produzia tanques e armas do Exército Vermelho em fábricas espalhadas pela cidade. A PPS-42 foi projetada com a relação custo-benefício em mente, usando estampagem de chapas metálicas sempre que possível. A arma resultante provou ser fácil de usar e operar, e no final da guerra se tornou uma das principais submetralhadoras do Exército Vermelho. Além do mais, a arma foi fabricada tão rapidamente e levada para as linhas de frente que muitas foram enviadas diretamente das fábricas para os soldados soviéticos no fronte. E existem duas variantes principais da PPS, a PPS-42 e a PPS-43. A PPS-42 nasceu da necessidade durante o cerco de Leningrado. O nome reflete o ano de produção original da arma, 1942. As especificações para a PPS-42 listam um peso de 3 kg, o comprimento total da submetralhadora é de 90 cm. E mais de 45 mil sistemas PPS-42 foram construídos antes de eventualmente serem substituídos pela série PPS-43 mais econômica e aprimorada. E a taxa cíclica de tiro é de 600 tiros por minuto. A arma tem um alcance efetivo de até 100 a 150 metros e um alcance máximo de até 200 metros. Como a PPS-42 e a PPS-43 têm uma taxa de tiro cíclica de 600 tiros por minuto, ambas as armas disparam o cartucho Tokarev 7,62 mm, que é o mesmo cartucho usado na pistola Tokarev TT-30. A operação de disparo é obtida por blowback automático usando ferrolhos abertos, e ambas as armas também são disparadas do mesmo carregador curvo de 35 cartuchos. Embora sejam semelhantes à PPS-H41, nenhuma das submetralhadoras PPS foi projetada para acomodar carregadores PPS-H41, incluindo o formato do cartucho. Os modelos PPS-42 e PPS-43 apresentavam uma coronha de metal dobrável acima do receptor, reduzindo o comprimento total da arma para um tamanho mais compacto e mais gerenciável. O compartimento do carregador também se estende da estrutura e serve como um punho dianteiro improvisado para controle com as duas mãos. Uma característica notável do projeto de ambos os modelos PPS é a posição avançada do carregador, que mantém uma boa distância do punho de pistola e do grupo do gatilho. O freio de boca e o escudo térmico perfurado também são partes do corpo de uma peça só, junto com um par de miras de ferro. A mira inclui uma lâmina frontal fixa e uma mira traseira dobrável. Como seria de se esperar, de qualquer nível de sucesso com equipamento soviético, a série PPS foi produzida em massa em todo o Pacto de Varsóvia, bem como nos aliados da União Soviética. A submetralhadora é feita na China como tipo 54 e na Finlândia como M44. O M44 foi base para as submetralhadoras espanholas DUX-53 e DUX-59, usadas na Alemanha Ocidental. O Vietnã produziu a submetralhadora K-50M baseada na chinesa tipo 54. A Polônia também produziu a PPS-43 sob licença e também forneceu uma versão modificada da submetralhadora, a PPSWZ-43.